Aí, rapaziada, essa aqui é a imagem de Nossa Senhora Aparecida aqui no Mirante da Revolução. A imagem é 1,5 metro mais ou menos. Aqui o pessoal tá vendendo uns pinhão. Pinhão, abacate, laranja, pocã, né? Pinhão. Pinhão tá quanto? Não, tem de 5, tem de 10. Aqui é o Mirante, ó. Aqui já é Passa 4 já, né? Não, já é Passa 4. É divisa, né? É, Mirante da Revolução 32. O pessoal queima umas velas aqui fazer pedido, né? É a imagem aqui de trás. É o pinhão maravilhoso, gente, ó. Aí, rapaziada, ó, chegamos. Nós estamos em Passa 4. Estão partindo lá pro túnel lá da Revolução. Fazer um vidinho lá pra vocês. Bom, rapaziada, deixa aquele like, se inscreve no canal. Bom, chegamos ao limite, galera. A partir daqui não dá pra ir mais de carro, não dá pra ir mais de moto. Nós chegamos na estação Fulgêncio, né? Aqui em Passa 4. E é isso. Valeu, deixa aquele like. É um negócio aqui que eu não sei o que que é. Deve ser alguma coisa de engenharia, de fundição. Deve ser alguma coisa de engenharia do trem, entendeu? Aqui a estação não abre? Ah, sim. Aí, segundo os moradores, aqui a estação abre, ó. Abre pra vender as coisas aqui no final de semana. Seja bem-vindo ao túnel da Mantiqueira. Aí, túnel da Mantiqueira, altitude 1.085 metros. Cortesia da 8ª residência, 1964, tá faltando um ali. A imagem de Nossa Senhora. Diretamente aqui do túnel. Olha lá o gatão lá. Que é a gruta que vem a água lá da serra. Aí, galera, ó. Depois de uma grande caminhadinha, chegamos na porta do túnel da Mantiqueira. O lendário túnel da Mantiqueira. Aí, rapaziada, finalmente chegamos no túnel da Mantiqueira. Lá no fundo, de um lado São Paulo, do outro lado Minas.
Este túnel é um exemplo de união entre os estados de Minas e São Paulo, patrimônio público e histórico na lembrança de muitos até hoje. Coiotes ambientalistas, tal, tal, tal. É pra vocês verem, ó. Uma luzinha lá no fundo do túnel. Lá é o final do túnel. Aí, rapaziada, aqui já é o lado de São Paulo. Vim aqui não atravessar, né? O túnel não compensa. Tem que atravessar. Tem que sentir a emoção de cruzar o túnel. Olha lá, 20/5/64, residência. Não sei o que lá, São Paulo. Sei que vai levar uma sacola de limão embora, pai, mas. É. É, tem um limãozinho ainda ali, velho. Ó, tem uns bichos voando aqui no meio do mato aqui. Ah, limãozinho ali, velho. É. Esse buraquinho é sinal que algum detectorista passou por aqui. Alguém passou por aqui. A rodovia ali em cima, ali, né? Aí, galera, ó. Chegamos em Minas pelo túnel. Galera, vocês não tem noção como eu tô morto e cansado, cara. Tô suando pra caraca, velho. Atravessar o túnel. Cansa, viu? Cansa pra caraca, velho. Ou é longe, cara? Aí, rapaziada, ó. Olha lá o túnel lá. A aguinha. Uma coisa que é super interessante, galera. É esse aqui, ó. Agrião. Esse aqui, se não me engano, chama agrião de sapo, cara. Nossa, mas tem agrião. Mas tem agrião. Eu como esse agrião, eu não ligo, não. Olha lá, a capela. A água da serra. E a estação lá, Coronel Fulgêncio. Olha que legal essas flores aqui, né? Azulzinha, linda. Aí tem um quadro ali, ó. Uma medalhinha. Um pingente.
É um douradinho, é um douradinho. Um douradinho, tá bonito, parece que é ouro, gente. Eu vou lavar isso aqui, vou ver depois. Aí tem um quadro ali. Pessoal que vem detectar aqui, ó, acha muita munição aqui. Acha muita munição. Bacana, eu acho que não é ouro não, acho que é só uma bijuteria só. Só uma bijuteria. Pelo visto, foi alguém que fez alguma oferenda por aqui, né? Alguém que fez alguma oferenda. Nossa, muita formiga aqui. Tá fervendo de formiga aqui. Tem mais santo aqui. Eu queria achar uma cápsula de munição aqui. Aqui também já foi batido, né? Muita gente já veio detectar aqui, né? Bom, galera, chegamos ao fim da nossa expedição aqui no túnel da Mantiqueira. É, a gente atravessou o túnel, quase que eu morri, gente. Eu não sei, acho que é uns 2 km, cara. É uns 2 km para atravessar o túnel. Cansou, cansou. Então, a gente foi lá, atravessou, fizemos uma filmagem da Santa ali na mina d'água. Achei uma medalhinha lá. Para mim não é ouro, né? É uma bijuteria, é um alguma coisinha de terço, né? Que o pessoal deve ter ido fazendo alguma oferenda ali. E arrebentou. Eu vou levar embora, né? De praxe. Vou lavar em casa. Depois eu falo pra vocês se é ouro, se não é. Beleza? Antes de mais nada, deixa aquele like, aquele joinha e se inscreva. Valeu, rapaziada.